Gabriel de Oliveira Bertoldi. Gabriel Pinino. Gabi, fica mais aqui, ó, para ela fazer um bote aqui para a gente colocar ele também para ele ganhar. Gustavo Monteiro. Diabo Bernardo. Jadiel Elias. João Vitor dos Santos Miranda. Cauã David Santos. Leonardo Cito. Thank you.
Líquia. Thank you.
obrigada. É aí. Marca, você tem que ter uma presbítera.